E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo. Por quê? Hoje, galera, eu vou fazer um vídeo aqui no canal que vocês gostam muito, misturado com outro quadro que aqui no canal é um sucesso, que é o teste de honestidade e o Uber com a Porsche Panamera. Mano, hoje eu vou fazer aqui um vídeo onde eu serei Uber com o meu carro. O motor já está aqui, ó, em aquecimento, né? Tá aquecendo aqui, ó, essa belezinha, né? E, mano, eu vou fazer o seguinte, rapaziada. Eu vou pegar e vou fazer Uber com ele hoje. Isso mesmo. Pra quem não tá entendendo como que eu vou fazer Uber com o meu carro, vai funcionar da seguinte forma. Eu tenho uma conta cadastrada na Uber, onde o meu carro lá é o Nissan Versa. E, rapaziada, a hora que aceitar uma corrida, eu vou buscar a pessoa pra fazer a viagem. Porém, eu não vou de Nissan Versa, eu vou de Porsche Panamera, mano. Eu vou com esse carro aqui, mano. Só que tem um detalhe nesse vídeo aqui de hoje. Tá vendo esse dinheiro aqui, rapaziada? Ó, malote. Esse dinheiro aqui, então, eu vou deixar esse dinheiro caído aqui no fundo do carro. Vou deixar, pode ser ali, né? Vou deixar por aqui, ó. E, mano, eu quero ver quando o passageiro entrar no carro, qual que vai ser a reação dele? Se vai ser honesta essa pessoa ou não? Se a pessoa vai tentar roubar aquele dinheiro ou se a pessoa vai me avisar? No vídeo de hoje a gente vai fazer Uber testando a honestidade dos passageiros. Então já deixa o like nesse vídeo aqui. E você que é novo, tá chegando aqui agora, se inscreve no canal. E pra geral aí, não esquece de ativar o sininho de notificação também, porque às vezes o YouTube não mostra quando eu postei vídeo pra vocês. Tá saindo vídeo novo aqui todos os dias, meio-dia. Um vídeo por dia, o canal mudou, vídeos aqui estão muito mais pancada, então, rapaziada, ativa o sininho de notificação aí. Também já aproveita e me segue lá no Instagram também, porque eu posto muita coisa da minha vida pessoal por lá, bastante coisa do meu dia a dia, coisas com os carros incríveis que eu tenho aqui, né, coisas da casa, do dia a dia, tudo lá no meu Instagram. Tem o selinho verificado lá, é a única conta oficial minha no Instagram, beleza? Então vai lá e já me segue. Agora, mano, vamos fazer o seguinte, vamos sair aqui de casa e vamos começar aqui o nosso Uber de Porsche Panamera. Bora que bora, rapaziada. Pensou, mano? Qual que é a reação da pessoa, né? Tá lá, aí tipo, chega desse jeito. Bem discreto, né, rapaziada? Mano, eu queria pedir um Uber e vir uma Porsche Panamera, viu? Meu sonho, mano. Os Uber que eu pego nem ar-condicionado tem direito, mano. É foda. Bom, vamos nessa, rapaziada. Partiu, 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 partiu. Bora que hoje a gente vai ser Uber por um dia. E testador de honestidade também. Vamos ver se alguém vai querer rapelar esse dinheiro aqui, mano. Tô ansioso pra descobrir isso. Sem mais delongas, bora lá. Bora testar o povo na rua, né? Eu sei que vocês amam isso, né? E eu também gosto pouco, viu? Gosto pouco. Então chegou a nossa hora, mano. Partimos. Agora sim, let's go. Rapaziada, ó, acabou de sair, primeira corridinha, vamos aceitar. E, mano, pertinho essa, hein? Aí sim, mano. Mano, trabalhar de Uber é de boa, hein, mano? Chove as corridinhas, rapaziada. Eu sei que assim, ó, o Matheus, né? E o dinheiro, rapaziada, está aqui. Eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou colocar ele, rapaziada, bem aqui, deixar ele aqui, o dinheiro, tá ligado? E vamos ver qual que vai ser a reação aí, né, do nosso passageiro. Deixa eu arrumar o retrovisor aqui pra mim ver certinho o dinheiro, pra não perder o dinheiro de vista, tá ligado? É, aí, tá no jeito, mano. Qual será que vai ser a reação desse passageiro, mano? Será que vai ser uma pessoa honesta? Será que a pessoa vai ser de boa? Porque, mano, além de parecer ter uma quantidade de dinheiro enorme aqui atrás, a gente ainda tá de Porsche, né, mano? Então, tipo, são duas coisas aí que chamam muito a atenção, rapaziada. Então, não faço ideia, mano. Vai ser uma caixinha de surpresa isso aí. Ele tá no jeito. É ali, ó. Tô vendo. Acho que é ele, mano. Aqui.
Vamos passar o Matheus? Matheus, verdade. Matheus, pediu Uber aí? Pedi, mano, é o Versa aqui, pai. É? E, ó, é que então, aqui é, sou eu que tô no Uber aqui hoje. E o Versa deu um problema. E aí não consegui atualizar lá no aplicativo. Aí eu tive que vir com esse carro aqui. Vixe, pai, mas meio estranha essa fita aí, hein? Não, não, pai, olha aqui, é Matheus, né? É Matheus, mano. Aqui, ó, você tá indo ali pra Avenida JK. É, pai, mas vai dar mais cara essa corrida aí. Não, mano, o preço é igual, a mesma coisa. Pai, sei não, hein? Não, não, o preço não muda não, pode ficar tranquilo. Mas se quiser rejeitar a corrida também, sem problema, eu entendo. Faz mó cota que tô esperando aqui, então vai ter que sair mesmo. Pode ser então, é? Tá. Entra aí, ó, vamos lá, vamos lá. O preço é igual, não muda nada, entendeu? Não, da hora. Isso aí. Beleza? De boa. Tá de boa? Isso. Avenida JK. É, mano. Então vamos que vamos. O que aconteceu com o Versa lá? Versa, velho, quebrou, mano, fundiu o motor, estourou a biela, o pistão rachou, aí o virabrequim aí ficou torto, e aí a roda entortou, que assustou na hora e bateu no meio-fio, e aí amassou o porta-mala. Aí, tá falando de Uber, você consegue comprar esse carro aqui do nada, pai? Ah, compra, né, velho, trabalhar de Uber hoje em dia dá dinheiro. Ah, eu faço aí 6, 7 mil em coisa de 4 dias, é. De 4, 5 dias assim, 5, 6, 7 mil. Dois trampos, consegui esse dinheiro aí. Tá, então, louco, velho. É que o Uber tem suas dificuldades também, né, velho? Não anda tão fácil assim, sabe? Mas, pô, dá pra tirar um dinheirão, velho. Pô, não, eu queria ser o dono da Uber mesmo, aí eu tava rico, velho. Só trabalhando já dá pra ganhar um dinheiro, já dá pra viver bem, sabe? Ixi, melhor emprego do mundo, velho. Melhor emprego do mundo. Não tem noção. Comprar uma casa também, trabalhando com isso aí? Dá, já tem 5 casas, com piscina, com salão de festa, aham. Por isso que eu não paro de trabalhar nunca no Uber, né? Eu ganho muito dinheiro no Uber. Também, você tem que pegar e fazer Uber também, velho. Fazer Uber também, é tanto dinheiro que, você é louco, tem hora que eu nem sei onde tá meu dinheiro, sabe? Falo, caramba, mano, foi... É tanto dinheiro assim, é, tem, no tem, bagulho? Tem mês aí que, sei lá, velho, 150 mil, 200 mil, nossa só... Senhora, é, o negócio é bom, velho. O negócio é bom, mano. Opa, aí. Vai ali na JK, pai. Tá perto da Unifil ali? É, ali mesmo. Ah. Viu? É... Posso tirar uma dúvida com você? Ah, fala. Eu acho que eu deixei cair um dinheiro aqui, igual eu falei pra você. Eu tô ganhando muito dinheiro no Uber. Eu não sei nem onde tá meus dinheiros mais. Eu acho que eu deixei um dinheiro aí no banco de trás. Tá aí ainda? Não tá, pai. Eu nem vi. Não tá aí? Tá, irmão. Ué, mas que estranho. Que eu lembro que eu acabei de ver esse dinheiro aí. Você viu? Não vi, não. Cara, eu acho que tava aí sim, bicho. Acho que você pegou, hein, cara. Não peguei, irmão. Você pegou, hein. Não peguei, pra que eu ia pegar seu... Porque eu vi, aqui no eu vi aqui no retrovisor aqui, ó. Vamos provar? Eu tenho, pô. Como você vai provar? Ah, vamos provar, eu vi você pegando, hein. Acho que o certo era você devolver aí. Não atrasar o lado do trabalhador no Uber, não, velho. Vai ficar peguei, roubando o Uber agora. Hã? Tô falando que eu não peguei. Ó, você devolvia, mano. Eu é melhor, peguei, viu? Parceiro. Hã? Eu não peguei. Você devolvia, entendeu? Tem uma câmera aí gravando aí, ó. Aonde tá a câmera? A câmera tá aí, mano. Tá aqui, ó. Aqui na frente. Na frente? Se você, não, tá quiser, se você não quiser devolver, beleza, mano. Eu paro lá, vou parar do lado de uma viatura ali na frente. Vamos lá? Vamos então. Vou lá, vou parar no frente da viatura, mano. Não vai querer devolver o dinheiro? A câmera filmou tudo, viu? Chegar lá, vou mostrar pro policial. O bagulho vai ficar louco pro seu lado. Eu não peguei, pai. Eu vou trazer o lado dos outros, pai. Seu destino é aqui já, mas eu vou reto que eu vou trombar os policiais ali na Higienópolis e vou deixar o celular pros policiais. Não vai querer devolver o dinheiro, mano? Eu não peguei, pai. Você eu pegou, mano? Lado, tio. Você pegou, eu vi aí, mano. Tá filmado, velho. Tá filmado aí. Então, beleza, mano. Vai ficar lá na polícia. Vou pegar, vou mostrar o vídeo, o bagulho vai ficar louco pro seu lado. Achando o quê? Eu vou parar lá na polícia e o bagulho vai ficar louco. Demorou, pai, demorou. O dinheiro tá aqui, ó. Hã? Tá aqui o dinheiro. Cadê? Tá aqui, irmão. Aqui, ó. Tá aqui? Tô. E agora, eu vou lá na polícia do mesmo jeito? É, você que sabe, é de ser. Vou fazer o seguinte, você desce aqui, mano. Não vou nem deixar você lá onde você tava. Demorou. Acho que era pra você ficar. É isso aí. Prender aí, ó. Você vai andando até ali. Ah, ladrãozinho. Isso, né? Uhum. Ladrãozão, olha lá. Pelo amor de Deus, hein, tio. Aí, rapaziada. Esse pode um bagulho desse, mano. Cara, do nada, mano. Querendo meter o louco ainda, rapaziada. Querendo
Pode ir, tem limite de empresa lá. Se pode um bagulho desse, mano. Fazer o seguinte, mano. Ó. Cantou outra corrida aqui, rapaziada. Avenida Higienópolis. Bom, fazer o seguinte. Aceitar aqui. Vamos pra lá. Chegando lá, vamos ver aí se o próximo passageiro aqui do Uber vai ser honesto ou não. Porque esse primeiro não foi. Esse primeiro não foi nada honesto, mano. Nada. A única coisa que dá pra me prever aqui é que você vai deixar o like nesse vídeo, né? Deixa o like nesse vídeo. Tá saindo um vídeo por dia aqui no canal. Tem aí 5 dias. E, mano, os vídeos aqui estão muito top, mano. Estão muito top. Então, tenho certeza aí que você, principalmente que é novo, ativar o sininho, se inscrever aqui, você não vai se arrepender, moleque. Você não vai se arrepender. Então, se inscreve aqui, mano. Se inscreve aí. Cadê? Opa. Um cara ali. A de hoje tá meio vazia, mano. Ali, ó. Opa! Viu? Você é o Ronaldo? Opa. Isso, chefe. Ronaldo? Isso. É o fenômeno? Não. Que isso? Ô, você pediu um Uber, né? Isso, pedi, chefe. Então, sou eu. No aplicativo deve estar aparecendo aí que é um Versa, isso, né? Isso, é um Versa. É, mas é que Versa deu um problema, velho. Na biela, fundiu o pistão. Sim. Furou pneu. Só história triste. Obrigado. E aí, pra não ficar sem trabalhar, eu vim com esse carro. Entendi, mas não vai alterar o valor não, né, chefe? Não, o preço é igualzinho, velho. O preço é igualzinho. Entendi. Ah, então é esse então, querido. Vamos lá? Vou aceitar aqui. Aqui pertinho. Isso. Fala paz, velho. Ah, tô tranquilo. De boa. Uhum. E se eu fechar aqui pra guardar uma gelada, melhor aí. Não, o preço é igual, velho. Isso não muda não, pode ficar tranquilo. Hã? Tá tudo bem, então. É, tá tudo na paz, velho. Tá tudo na paz, tudo tranquilo. Só tem que deixar uma notinha boa depois lá pra dar uma fortalecida na gente, hein. Tô ligado. Hã? É, deixa uma nota boa lá pra nós lá que vai ajudar bastante, viu? Vamos ajudar o conselho do Versa, né? É. O Versa tá feio, velho. Nossa senhora, tá triste a situação do Versa, mano. Tá daquele jeito, mas vai dar certo. Ô, amigão, viu? Esse dinheiro aí que você pegou aí é um dinheiro meu, tá? Então, se você puder devolver. Oi, chefe, não peguei. Não, tá na sua mão, tá aí, no meio da sua perna aí, acabei de ver você pegando. Entendeu? Não, devolve aqui, velho. Vai roubar os outros, mano. Poxa, mano, trabalho duro aqui, velho, o dia inteiro, mano. Você vir roubar eu assim na cara dura, velho. Aí não, mano. Ô, louco! Viu? Pra... Tem vergonha não, velho? Tem vergonha não? Isso, o negócio tava caindo aqui. Hã? Só tem vergonha não? Ô, louco, mano! Roubando aí na cara dura, velho! Isso! Nunca na vida que o negócio tava caindo. Hã? Eu só peguei aqui pra colocar aqui de volta. Eu acho que vou levar você lá pra polícia, hein, velho? Entregar você pra polícia, hein? Tem a câmera gravando aí, ó. Filmei tudo. Não quero. Acho que vou levar você lá, hein, mano? Pra você ir preso, mano. Isso. Preso, furto. Furto, isso aí. Quer ver? Ó. Pena de furto. Só pra você ficar ligeiro. 1 a 4 anos. Normal, mas. Vou levar você ali, tinha uma viatura ali atrás, hein? Hã? Não, ué, fala certo agora, na hora de pegar o dinheiro você foi ligeiro? Não, eu só fui pegar aqui. Hã? Ficar aqui de volta, não foi assim não? Você acha que vai ter um negócio desse? Hã? Ó, você vai levar sorte hoje, viu? Que eu não quero dor de cabeça. Não quero nem delegacia, entendeu? Aí você aprende, velho. Não roubar os outros, mano. Não, claro, chefe. Pô, mano. Hã? Tá maluco, mano. Ainda bem que tá chegando aqui, destino aqui. Senão daqui a pouco você rouba a maçaneta do carro também. Aí é foda, mano. Ah, não, hein, mano. Ô, louco, mano. Mas eu peço perdão, querido. Na cara dura, mano. Aí não, hein, velho. Tá louco, mano. Ó. Você fica aí, entendeu? Chegou aí no seu destino. Mas foi mal, chefe, você é um... Pelo amor de Deus, hein, velho. Foi mal o quê, mano? Foi péssimo.
aqui tá entrando no cartão, graças a Deus. Alô, vê se não faz mais isso, hein? Não, com certeza. Vira homem. Ô, louco. Você pode bagulho desse, rapaziada? Hã? Tem um menino aqui? Hã? Ladrãozinho. O cara roubando na caruda, mano. Rapaziada do céu, mano. Deixa o like aí na cara de pau que esse cara teve de roubar. Porque ele teve cara de pau, hein, mano. Não ficou nem com vergonha. Nem hesitou. Deu vontade de levar ele lá pra polícia mesmo. Mas eu não vou fazer isso aí, não. É só um teste, né? Não vamos levar a sério, olha. Mano, começa a suar, mano. Começa a ficar nervoso, rapaziada. Você tá maluco, velho? Tá doido, mano. Pelo amor de Deus, cara. Como que pode, mano, um bagulho desse, mano? Como que pode um bagulho desse, mano? Tá louco, mano. Tá doido. Deixa o like aí, rapaziada. Sério, deixa o like. Vai ajudar a gente bastante. Ó. Ó, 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 ó. Cantou mais uma aqui. Pedro. Aceitar o Pedro. E bora que bora, mano. Final da avenida em Genópolis aqui. Genópolis tá vivendo, hein, cachorro? Bom, fazer o seguinte, mano. Vou indo pra essa corrida. E na hora que eu estiver chegando nesse passageiro, eu volto aqui com vocês, tá? Já deixa o like aí, comenta aí o que vocês estão achando desse teste aqui de hoje. Comenta aí que eu vou estar de olho aí em todos os comentários, beleza? Bom, bora que bora, mano. Rapaziada, cadê esse passageiro, hein, mano? Cadê esse passageiro? Tá marcando por aqui, ó. Tem um cara ali. Acho que é aqui, mano. Acho que é aqui, hein? Opa, viu? Você pediu um Uber? Pedi, irmão. É que assim, é... Deu que chegou aqui. Hã? Né? Eu pedi, eu... No aplicativo aí deve estar um Versa, bicho. Pior que tá, irmão. E, então, o Versa sou eu, é que estragou. Pode. Sabe? O coxinho do motor tá roçando, o câmbio tá torto. Aí o motor fundiu, vira brequim, tortou, ralou a biela, vazou óleo, tudo na minha sogra, virou um caos o carro. E aí eu tive que vir com esse pra me trabalhar, sabe? E aí eu não consegui atualizar no aplicativo, velho. Não consegui atualizar no aplicativo. E aí, tipo, eu vim com ele. O preço, tudo é normal, é como se tivesse uma... O Uber Black não vai ficar mais caro, não? Não, não tá como o Uber Black aqui. Parece que eu já tinha que ser, né? Mas o preço é tudo igual, fica em paz. Pode ir então? Hã? Não, pode, fica em paz, pode entrar aí, ó. Entra aí. Tá de boa, mano? Tranquilo. É só peço pra deixar uma notinha boa lá depois, assim, sabe? Demorou. Aí, se puder deixar aquela nota caprichada. Opa, o negócio enroscou aqui, velho. Fechar aqui o vidro aqui pra você dar uma. Tá boa. Pra ficar mais fresquinho aí, né? Vamos que vamos. Tá indo ali pro Avenida JK. É. Bora. Que bora, velho. O preço é igual, muda nada, entendeu? Entendeu? É. O pessoal geralmente assusta, assim, sabe? Tipo, fala, poxa, mas. É. Esse carro, tipo, o valor vai mudar? Eu falo, não. O pessoal acaba ficando assustado, né? Tipo, porque, porra, eu não esperava isso, não. É, que não pode ficar sem trabalhar nunca, né, velho? Eu gosto muito de trabalhar, principalmente no Uber, velho. Então, tipo, nossa, eu fico até arrepiado quando eu falo que eu gosto de trabalhar no Uber. Porque trabalhar no Uber é muito bom. Já trabalhou no Uber? Não. Não. Isso é da hora mesmo. Deveria, viu? Trabalhar no Uber é top, mano. Ganha muito dinheiro, sabe? Desse jeito mesmo. Cara, eu vou pra Cancún todo mês. Tipo. Caraca. É, velho. Viu, é. Você pegou aí um dinheiro que tava aí, não foi? Não tinha dinheiro aqui, não. Não, tinha sim. Tinha sim. Acabei de ver aqui no retrovisor. Você tava me acomodando aqui. Não, você tava se acomodando. Você tá querendo se acomodar, mas você quer ficar com o burro na sombra. Você tá querendo ficar com o burro na sombra. Você pegou meu dinheiro aí que eu juntei de 2 dias de trabalho aqui no Uber e vai roubar o dinheiro. Você devolve meu dinheiro, velho. Você tá roubando meu dinheiro. Toma vergonha nessa cara, meu irmão. Devolve o dinheiro. Ué, o dinheiro tá aí. Você acabou de pegar, rapaz. Poxa, mano.
Isso aí era, essa... isso aí é trocada aí, ainda do Uber. Vou parar o carro. Para o carro, mano. Ué, vai descer? Então desce então, mano. Vai lá, ladrãozinho. Ah, dá licença. As ideias, rapaziada. Ah, lá. Caramba, mano, eu fiquei brabo com ele. Pensa que eu sou brabo desse jeito. O cara é um ladrão, mano. Na caruda, rapaziada. Tem nem vergonha. Ah, não, tio. E aí, eu espero outra viagem, rapaziada. Vai fazer o teste? Mano, deixa o like nesse vídeo, rapaziada. Deixa o like nesse vídeo, que esse vídeo aqui de hoje foi feia coisa, hein? Meu Deus, cara. Foi feia coisa, rapaziada. Vocês estão gostando desses testes que eu ando fazendo? Comenta aí pra mim, sério. Comenta aí que eu vou estar lendo aí o comentário de todo mundo. O que vocês estão achando desses testes? Na minha humilde opinião, eu acho uma patifaria isso, mano. O cara querer roubar assim, na cara dura, mano. Na cara dura, tá ligado? Tipo, mano, isso aí não existe, velho. Isso aí não se faz, tá ligado? Não se faz, mano. Eu fico indignado, é sério. Rapaziada, vou fazer o seguinte, mano. Eu não vou continuar hoje, porque eu vou perder minha paciência, mano. Vou perder minha divina paciência. Tipo, mano, como que o cara tenta roubar assim, na cara de pau, sabe? Mano, incrível, cara. Incrível, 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 incrível. Incrível demais. Eu, tipo, eu fico de cara, mano. Eu fico de cara, tipo, eu fico sem entender nada, na verdade. É porque eu falo, mano, como que tem tanta gente assim, desonesta no mundo, né? Quanta pessoa desonesta, mano. Então, eu vou fazer o seguinte, rapaziada. Eu vou pra casa antes que roubem eu, né? Roubem o carro, a maçaneta, os vidros, os bancos. Porque, vou te falar, mano, testando a honestidade hoje, a gente ficou desapontado, sério. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Deixa o like aí, se inscreve no canal, comenta aqui abaixo o que vocês acharam desse vídeo aqui de hoje. E bom, vamos nessa, muito obrigado todo mundo e até o próximo teste de honestidade, hein? É nóis, valeu e fui!